O uso polêmico do VAR ultrapassou as quatro linhas e chegou à Câmara de Vereadores do Rio de Janeiro. Veja na reportagem de Tony Vendramini. O vereador Zico, do PTB, apresentou um projeto de lei publicado hoje no Diário Oficial, em que pede a proibição do VAR em todos os jogos realizados na cidade. Essa decisão do VAR, de tudo tem que parar, de tudo tem que ter um tempo, chega no final, é 16 minutos, é 20 minutos, é 30 minutos. A gente sabe a hora que a gente vai entrar no estádio, a gente sabe a hora que começa o jogo, mas a gente não sabe a hora que termina. A multa prevista, caso o árbitro faça aquele sinalzinho, seria de R$ 250 mil. E olha que em uma rápida consulta nas ruas do centro, muito torcedor concordou com o vereador. Tinha nem que ter VAR. Sinceramente, porque atrasa o jogo todo. O jogo já é demorado no Brasil. Entrou esse lance do VAR, só atrasa mais jogos. Está atrapalhando muito o andamento do jogo, a emoção da gente. Gol é no gol, voltou, não sei o quê, entendeu? Então eu acho que devia acabar com esse negócio de VAR realmente. Mas hoje mesmo, o presidente da Câmara, Jorge Felipe, do MDB, devolveu o projeto de lei ao gabinete de Zico. Ele alegou que a matéria não é de competência da casa.